tragédia e desespero. O pai da criança foi trabalhar hoje de manhã, pois seu horário foi modificado, já que antes ele trabalhava à tarde e levava a criança para babá. Com o filho de 7 meses no banco de trás, ele foi levá-lo para babá na manhã de hoje e esqueceu o garoto dentro do carro. Com o filho de 7 meses no banco de trás, ele deveria ter levado ele para babá, mas se esqueceu. De acordo com a polícia, o pai chegou para trabalhar por volta de 7 da manhã neste supermercado e deixou o carro no estacionamento. Ele só se lembrou do filho no banco de trás por volta de 1 hora da tarde, 6 horas depois da hora que ele tinha chegado. A criança ainda foi levada para o hospital, mas não resistiu. A polícia militar foi acionada para registrar a ocorrência. O pessoal da enfermagem aqui do hospital, né, ligou para o Copom e acionou dizendo que um pai tinha deixado a criança dentro do carro e estava praticamente sem vida. Olha, a criança já chegou bastante debilitada, né? Estava com os batimentos cardíacos bem fracos. Aí o hospital tentou fazer reanimar a criança, né? Entubou, mas contudo eles não conseguiram. Os familiares e o hospital não quiseram falar sobre o caso. O pai foi levado para a delegacia e responderá por homicídio culposo, que é sem intenção de matar. Homicídio culposo, cabe fiança, né? Se ele pagar, ele vai responder o processo em liberdade. A delegada faz um apelo às famílias. Eu queria pedir assim, às famílias, né? Aos cidadãos, que os que tiverem filhos pequenos, né, os que tiverem que levar os filhos na escola, né, para checarem, né, para fazer tipo um código. Se a mulher leva a criança, o marido ligar, olha, você levou, você buscou. Né, existe um código, porque isso é muito triste, né, muito triste para a sociedade, para a família, está em choque. Né, até para nós também, policiais, né, que lidamos tanto com crimes violentos, é um choque, né, infelizmente, né, uma fatalidade.